Imagine! Imagine Next! Essa não! É o Batman que tá preso na jaula? Hã? Como ele ficou preso lá? Quem pode ter feito isso? The Riddler. Mas é claro, o Riddler. Ahá! O Batman tem seus próprios truques. Batarango! Bah! O que é aquilo? Caramba! O Riddler tem um controle reserva! Essa não é um laser! Isso não é nada bom! É! O Superman! Ele pode ajudar o Batman! Rápido, Superman! Essa não! O laser tá cortando a corrente! Ele tá caindo! Isso! Boa captura! Boa tentativa, Riddler! O laser dele cortou a escada! Te peguei! Oh! Oh, ha! Ei! É! Vai, Batman! Ah!